ele tá com um risco bem alto. 5 é, né? Ó. Olha que sorte. Pegamos um aí. Assim, desprevenido. Chamou de fag ainda. Falando, mano, o bagulho é bom, cara. O bagulho é bom. Opa, tem gente aqui, Vou pegar. Spook. Matar esse cara, hein, mano. Mas tá bom, 2M de loot, padrão. Meu DK passou aqui. Aqui, aqui, Duke Demon. Puta! Esqueceu o teleblock, seu lixo, não sabe o buraco? Legal os caras fazendo um farm é muito massa, mano.